A bom bordo, senhor! Recompensa ao mar, capitão! Assim bateremos, senhor! Fogo! Eles nos pegaram, capitão! Pronto! Fogo! Fogo! Voltamos os peixes, já voltamos, senhor! Vamos bater! Fogo! Fica de olho no fogo! Estou certeiro ali! Fogo! Estou atirando! Thank you.
senhor. Queres que te deixe em paz, amigo? What can I do for you today? Most satisfactory. Hey, that was... Are you pick... Precisa desaparecer, capitão. Embuste do capitão. Libertaia! Cuidado! Vaga enorme! A bom bordo! De algum naufrágio à deriva, senhor. Para a morte, capitão. Firmai-vos!
ajudar-te a despejar o tanque? Funcionará assim. Torres se encontrará com o Prince levando uma parte do resgate e dizendo que o resto está perto. Quando enxergarmos o sábio, tu trarás o resto do ouro, farás a troca e irás embora. Estarei vigiando por perto. Não, Kemmer, tu estás nesse plano sozinho, arriscando perder a confiança de todos. Fico doente só de pensar em ti negociando com aquele negreiro. Vamos, companheiro. Quando tivermos o sábio, seremos todos ricos. Não se o jovem mestre Kid o pegar antes. Kid? Por Deus! Ele está aqui para matá-lo. Edward, que diabos fazes aqui? Estou seguindo esses homens até o sábio. Podes esperar até que ele apareça? O sábio está aqui. Sim. E Prin... Wellna? Está com a mão de Jim, por Deus, espera! Edward, que diabos fazes aqui? Até o sábio. Podes esperar até que ele apareça? O sábio está aqui. Sim, e Prince está nos levando direto até ele. Certo, por Deus. Vou guardar minha lâmina por um tempo, mas não muito. Quanto tempo faz desde nosso último encontro, Sr. Prince? Um ano? Está chegando nos 18 meses. Tu descreveste esse sujeito Roberts para mim em novembro de 1715. Estou me esquecendo de algo? Ah, sim. Muita coisa mudou nesse curto período, sabes? Ninguém mais me chama de governador, por exemplo, pois deixei esse posto no ano passado. Ah, eu não estava ciente. Não conseguiste evitar, não é, Kenway? Enfiar teu nariz em coisas que não entendes. Há tantas igrejas em Kingston. Está me pondo nervoso, Kid. Guarda essas lâminas. Agora passaram a converter seus escravos para a Pequistão. Sempre essa minha maldita sorte. Convertemos? Dois alvos importantes. Por Deus, Torres. Ninguém aqui é tolo a tal ponto. Tolice? O que estás a dizer? Não é pecado escravizar um companheiro cristão? Sendo assim, transmutar uma alma escrava de um animal para um homem seria equivalente a convidar o próprio gado para a mesa de jantar. Perdoai minha impaciência, mas estamos ainda muito distantes. Estamos quase lá. Corporal como homem. Por que agir como homem agora se me negaste desse direito por 30 anos? Corta com
conduta me é pavorosa, Prince. Julgo que todos os homens pensantes e sensíveis merecem respeito e oportunidade. Ah, vós, espanhóis, vossos longos vínculos com os mouros diluíram vossos ânimos e amaciaram vossos corações. Não estou a dizer que acredito na igualdade natural entre todas as raças ou sexos. E seguramente os homens de maior talento e inteligência devem liderar. Mas não há lucro para subter na prática da escravidão. Em curto prazo, ela provê dinheiro, sim. Mas em longo prazo, só faz de nós vítimas do nosso próprio sucesso. Ah, mas eu e tu, senhor, velhos como somos, não viveremos para ver tal um falso dia. Então, por que nos preocupar? Rapaz. Pela virtude, se nada mais houver. Virtude. Ah, Torres. Não pretendo desperdiçar meu dia num palavrório sobre escravos e sua deplorável condição. Terminemos essa transação e então celebremos como amigos. Histórias a vosso respeito são verdadeiras, senhor. Fostes governador da Flórida por um tempo. Sempre brinquei com o Falando em histórias, Prince, ouvi dizer que estivestes com Harry Morgan no dia em que ele saqueou Panamá. 1671, não foi? Ah, é tudo verdade, sim. Mas não estimamos demais as honras forjadas e ganhas no campo de batalha. Aquele conflito foi mortal e um tremendo desperdício de moedas e recursos. Demorei muitos anos depois daquilo para guardar minha espada em favor de uma aventura muito mais segura e rentável. Capital e recursos. Assim que se faz dinheiro. E, senhor, deixai-me dizer. Honra comprada é mais agradável do que honra vencida. Ainda que um pouco menos permanente. Enfaixia-me essa caminhada. Devemos estar próximos. Sim, é logo ali. Temos que estar em pé de igualdade, entendes? Não confie em templários mais do que deves confiar em mim. Ora, se soubesse que sois tão frívolo, teria trazido um buquê de flores. Ah, não sei por que me presta. Pelo dinheiro, suponho. Vasta soma de dinheiro. Dizeis que vim de sozinho, Torres? Não sozinho, mas certamente sem companheiros. Vim a bordo de um brig mercador britânico. Ah! Agora é a hora! Não até vermos o sábio. Aqui é mais reservado. Vejamos o dinheiro. Esta é só uma pequena parte da quantia. O resto está aqui perto. É doloroso vender um homem de minha própria raça por dinheiro, senhor Torres. Refrescai minha memória. O que esse tal Roberts vos fez? Seria isso algum tipo de piedade protestante que desconheço? Quem sabe outro dia. O quê? Da próxima vez, certificai-vos de que não estamos sendo seguidos. Lidai com isso!
deixe perder meu alvo, Kenway. Por uma boa causa. Kids, não! Jim, para! Desta vez não, Kenway. Vamos, homem! Podemos fazer isso juntos! Tiveste sua chance. Guarde tua lâmina, Kid! Espera! Vá se danar, maldito! Tire essas mãos de mim! Não posso deixar que mates esses homens, Kid. Não até eu encontrar o sábio. Estou seguindo ele há uma semana, cuidando de cada movimento. E quando encontro meus dois alvos, tu me tiras ambos. Paciência, homem. Terás tuas presas. Quando eu encontrar o sábio, tu me ajudarás a pegar o Prince. Entendeste? Não seria melhor em uma taverna? Eu vim para Kingston atrás de um alvo. Ficar irritado não é prioridade. Nós poderemos trabalhar juntos nisso, sabes? É Lawrence Prince que queres. E eu quero o prisioneiro dele. Estamos atrás do sábio também. Cuidado com os espertos. Que vença o melhor. Tem guardas rondando a propriedade de cabo a rabo. Acho que usam sinos para avisar em perigo. Está vendo lá? Teremos que inutilizá-los antes de irmos mais longe. Com tantos homens pela volta, somente ser furtivo não bastará. Farei todo o possível para lhes chamar a atenção. Assim terás uma chance de abatê-los. Pronto? Teu nome não é James, não é?
Não todos os dias. Vamos lá. Antes de mim. Mata-o e receberás algumas moedas por isso. Certo? Mas que droga, homem! Como assim, és mulher? Por Deus, Edward. Isso lá precisa de explicação? Estou aqui para fazer um trabalho. Deixarei que te impressiones depois. Cristo? Ele está bem? Fugiu, pelo que eu ouvi. O Prince não ficou muito feliz também.
rapaz. You'll not escape me. No. Alarm! Rouse yourselves, you dullards! Alto! Mantenha a posição! Por favor, eu levei um tiro. Preciso de ajuda. Olhe só para ela, Thompson. Está ferida. Terrivelmente, senhor. Estou enferma. Tudo bem. E fraca. Apoia-te em mim, moça. Abençoados sejam. Ei, Molenga! O senhor Chris disse para manteres os olhos bem abertos esta noite. Algo sobre alguns homens querendo arranjar confusão. Avisarei a todos! Ah!
escape. Come here. Disseste alguma coisa, rapaz? Não é hora para palavrões, sabes? Eu não falei nada, senhor. Não tem os problemas comigo. É melhor ficar com essa droga desses olhos fixos da cana, entendeste? Olha pra cima mais uma vez e vai ser a última coisa que jamais verás. Sem problemas aqui, senhor. Estou trabalhando o melhor que posso. Chega de moleza, sua inútil. You come back here! You won't lose us that easily. Get back here, you jackass! Na minha opinião, a luta de espadas é como fazer amor. Importante nem sempre é o que faz. Que pena para quem deve ser o coitado mais inarticulado que já conheci. Ei, amigo, isso não foi legal. Last woman, for you and me.
stop there. Basta! Por que me pendurar como um corvo retorcido? Para ver o velho sofrer? Tu mesmo não causaste pouco sofrimento, Sr. Prince. Retribuição, suponho. Seus sanguinários ridículos e sua preciosa filosofia. Todos vivem no mundo, mas ninguém pode mudar. Engana-se sobre mim, velhote. Só estou atrás de um punhado de ouro. Eu também, meu jovem. Eu também. Eu me lembro de ti, o Templário de Havana. Não sou Templário, amigo. Aquilo era só uma falcatrua. Viemos aqui para salvar teu rabo desse negreiro. Salvar-me? Eu trabalho para o Sr. Prince. Ele pretendia vendê-lo aos Templários. Sugiro que escolhas melhor a quem chamas de mestre. Parece que não se pode confiar em ninguém. Ah! Robert! Pass me. You can't escape us. Keep dreaming, you dumb cur. Bastards in my sight. Hey, where do you think you're going? Intruder! I need some help for you. Help me, damn it. We're Perdeu seu homem de novo, hein? É. Roberts é um demônio com uma aversão ridícula de gentilezas. Com isso, parece que perdi dois homens hoje. E então, qual é o teu verdadeiro nome, donzela? Mary Reed, para minha mãe. E para os que chamo de amigos. Mas nem uma palavra a ninguém. Ou também perderás tua hombridade.
É. Really, a half turn clock. Desenrolar, mestras! Partir! Soltar e ajustar!
outra? Um coquetel de rum desta vez. E onde esperas que eu ache ovos frescos nessa cidade asquerosa? Não há nada além de urina e insetos. Eu sei, daremos um jeito. Minha cara dama, por qual alcunha lhe chamam? Anne quando sóbrios, Moçoila quando ébrios, mas dama nunca. Bem, minha doce Anne, eu... Que grande bosta, estás me ouvindo? É uma bosta grande e fedida. É só uma armadilha para nos amaciar antes de atacarem na sal. A vez de vir, marqueis o que digo. Não é uma artimanha, Vane. Eu ouvi direto da boca daquele capitão encebado das bermudas. Há um perdão disponível para qualquer pirata que o desejar. Artimanha ou não, podemos assumir que os ingleses voltarão a Nassau, armados, sem dúvida. Precisamos de um plano. Nos acompanhe, Kenway. Temos problemas a caminho. Na ausência de qualquer ideia lúcida, melhor não nos expormos. Sem pirataria ou violência. Não fazer nada que mexa nas penas do rei por enquanto. Preservar a plumagem real é irrelevante para mim, Ben. Não será quando ele mandar seus soldados para esta ilha para se livrar do que sobrou de nós. Olhe em volta, amigo. Vale a pena morrer por esse monturo? Sim! É nossa república! Nossa ideia! É uma terra livre para homens livres, não lembras? Pode ser até repugnante de olhar. Mas é ainda algo pelo que vale a pena lutar. Não tenho certeza. Sempre que olho para os frutos de nossos anos de trabalho, tudo que vejo é doença, ócio, estupidez. Algo torto que precisa. Nenhum traço de diferença entre aqui e Londres, hein? Ted tem razão. Tendo uma visão mais geral, não estamos indo tão mal por aí. Temos sol, rum e prazeres até onde a vista alcança. Sim. Nassau pode parecer razoável à distância, mas em seu coração há uma doença que não consigo digerir. Doenças são curáveis, Ben. Só é preciso do remédio certo. Mas um cadáver não pode ser reanimado. Não posso acreditar em toda a merda que estou ouvindo sair da tua boca. Por que não aceito o perdão agora e te livras logo disso? Acalmai-vos os dois. Podemos satisfazer as duas coisas se trabalharmos juntos. Encontrar remédios para melhorar nossa situação aqui, mas de forma a não chamar a atenção dos britânicos. Se fosse apostar, eu diria que o médico mais próximo está bem acomodado em Havana e não pretendo pôr os pés por lá. A frota espanhola que naufragou há dois anos devia ter alguns remédios, todos fechados em frascos de vidro. Precisaria de um sino de mergulho para chegar a tal profundidade. Sim, e com um pouco de ouro e algumas provisões, não será difícil conseguirmos um sino de mergulho. Esse é um plano que posso apoiar. Encontrar remédios sem arranjar problemas. De acordo, Ted? Sim, de acordo. Nos encontraremos perto dos destroços assim que estiveres pronto, Kenway. Lembra-te, Ted. Deixe seus canhões fora disso. Deixa-me em paz, Ben. Do you require my services? Thank you.
Excellent. Good day. Capitão Kenley. Ah, Ebu! Juntai-vos a nós ou morrei. Dai-me velocidade. Soltar as velas. Tirar as vergas do vento. Amarrai-se. Soltai. Soltar e ajustar gavias e velochos. Puxai-os com vontade! Rochedo à frente! Desvia, capitão! Issa! Issa!
Soltai! Pelos diabos, Ted. É um baleeiro formidável. 32 canhões, não é? Perdi a conta no 40º. Estás em outro nível agora. Então, deste sorte com os remédios aqui? Nada nesta parte, infelizmente. Mas há alguns destroços mais além que não foram explorados por nada além de caranguejos e corais. Eu olharei. Edward? Edward, és tu? Por Deus, quão pequenas são as Índias Ocidentais. Olá, Bonner. Que surpresa ver-te por aqui. Conheci o Sr. Tete há um mês e ele me ofereceu um lugar sob sua bandeira, digamos assim. Diz que tenho que tirar o feno do cabelo se quero ser um verdadeiro pirata. Ora, boa sorte para ti, então. Os piores já se tornaram melhores sob o comando do Barba Negra. Alinhar velachos e sobrejoletes!
tiveste sorte? Encontrei um engradado escondido sob um cardume de tubarões. Infelizmente, o elixir de dentro está bastante estragado. Pragas. Infortúnios. Teremos que roubar remédios agora. Lembra-te do perdão, Tet. Temos que ser discretos. Diz o Ornigold, um pirata hoje orgulhoso demais para se chamar assim. Ele apenas prefere cautela aos canhões. Cautela não é nada sem carisma. Se um homem se portar como tolo, convencerá somente os tolos. Mas ao se tornar o diabo, todos os homens se submeterão. E serias tu o diabo? Para uma plateia. Sim. É tudo um grande espetáculo. Dá a tuas presas algo a temer. Alguma coisa infernal. De um sonho febril. E os homens cairão de joelhos em súplica ao seu senhor. Antes de mais nada. Adeus. Parece bom. Claro que parece. Se encontrares uma forma discreta de conseguirmos remédios, diga-me logo. Caso contrário, eu mesmo cuidarei disso. Olha lá, senhor. Tem algo na água.